só para o sol. Ele já vai se pondo e junto vai levando toda a história que vive com você. E por trás das nuvens, e por trás dos meus sonhos, e por trás do caminho que trilhei com você. Aonde foram meus planos? Aonde foram meus sonhos? E toda aquela história que era pra sempre. Aonde foram seus sonhos? Cadê seu carinho? Não me deixe sozinho. Eu não vou aguentar ficar aqui sem você.